crianças que gozem com esperanças estas festas de Jesus. Desculpem o que aconteceu. Todos sabem que não prestas.
Mas um homem como eu, passar uma vergonha destas? Aqui me encontro de novo e peço desculpas ao povo daquela afogadela. Eu não sabia que a televisão já estava em transmissão e se estava dentro dela. Quero o teu nome completo e a tua adoração também. Sou filho do Anacleto, que viveu em mais minha mãe. E para te falar a verdade, foi para os lados da cidade, muito perto da terra cheia. E sou neto de Rosa Cambada, que levou muita pancada, meu avô só não a matou. Muita pancada lhe deu, mas no dia que ele morreu, minha avó chorou. E na sua viuvez, só Deus sabe o que ela penou, mas muitas malas fez para a alma do meu avô. Mas família de complicada, eu cá nunca vi assim. Dá-me só a tua morada, isso nunca mais tem fim. Eu já te vou informar tudo. Vou-te pôr meu nome à prova. Sou Anacleto dos Santos Filhudos e nasci na Vila Nova. Sou filho de Chica Nogueira, que tomava cada bodeira que era de Cascão à Cova. Senhores, vou apresentar um lutador muito afouto. É o homem para lutar, mesmo que seja toda a noite. Prestem todos atenção. Se querem vê-lo em ação, contem todos até lá. Um, dois, três. Aqui está o lutador. Tu acabaste de anunciar e despejas-te no corredor. Cá para ele poder passar. Já que não querem falar, eu agora vou chamar
com um tador muito forte. Oh, e este agora que vai, com o corpo que ele tem, precisas ter muita sorte. Tem vitórias com muitos feridos. Homem de grande estatura. O quê? Pesa. O quê? 310 quilos. Já não quer, já não quer. E tem 2 metros de altura. Fica logo despachado.
até três, ai daquele que estiver no céu. Não é. Seja qual for o clima, aquele que ficar por cima é que vai ser o campeão. Descansar, vais matar? Tenho uma certeza absoluta. Antes disso,
desta maneira. Foste um grande campeão. Recebe aqui este cinturão antes que haja mais asneira. E vais já pagar uma promessa, nem que seja um santo reformado, porque se não com tanto depressa tu nunca tinhas ganhado. Portanto, que tu enfrentaste e o cinturão ganhaste de alma curição. Deus queira que a próxima luta não seja algum pita puta para partir esse homem. Pede à Virgem que te proteja todos os dias pela manhã. E oxalá que o próximo não seja o João Cretien. Uma escama desta bandeira! Isto é o que ama na cheia. Com ela e nunca vi. O povo te olha desta bandeira e eu tinha de estar aqui. É bom. Eu ouvi um repente das pratas. É, mas sabes como é que é fácil de deitar deles os dois ali? Como sou uma mulher moderna, eles vão para lá espanto. Só me estrei esta perna, pois foi isto bastante. E levamos em uma boneca, que só parecia dar quieta. Despachei-me todos. Peço a todo o pessoal de dentro do coração. Deem palmas em geral a este novo campeão. Eu estou para dizer, não sei se gostaram ou não, mas todos ficaram a saber a força deste lambuzão. Yeah.
Barão, salva de palmas para os amigos, Vinci Zaga. E vai ver o ministro aí. Viva! Há uma coisa para resolver agora. A gente só usou as coisas debaixo de uma paz.